Ora bom, Tap Skaters, Tagrabaiters, pessoal, espero que esteja aí tudo bem com todos vocês. Aqui quem vos fala é Filipe da XJ6, Portugal, imigrante na Suíça, olhem ali a pantera. Bom, vamos lá ver aqui o microfone, tal, xingling, oxê. Bom, vamos ver aqui esta igrejazinha. Estamos com o Mavic Pro, tá bom? Estive aqui a ajustar melhor os sticks. Tá, rapaziada? Bom, ver aqui esta igrejazinha, tal. Bom, e um grande abraço para todos vocês. Vamos lá subir. Que é para ver melhor a igreja. Isto para trás de um bom andar tem árvores, tá bom? Aqui umas arvoresitas e tal. Apá, e um pinheiro muito grande que eu já vos vou mostrar. Bom, pessoal, espero que vocês estejam aí todos bem, tá bom? Ok. Hoje tenho aqui um vídeo muito bonito para filmar aí para vocês. Onde é que está o pinheiro? É este, ó. Está aqui. Bom, pessoal, olhem ali. Deixem-me só cá fazer o foco. Olhem só que bonito. Este pinheiro também é... Está aqui um pinheirão, rapaziada. Olhem só lá para o fundo, olha. Olhem o tamanho deste pinheiro. Eu estou ali ao fundo, do lado direito. Bom... Vamos lá descer novamente, tá bom? Ok, pessoal, eu estou aqui em baixo, do lado direito. E vamos dar aqui um bolzinho, a bateria está a 87%. Tá, pessoal? Pinheirão, parece mato, olhem eu ali escondido. Bom, estava aqui a comprar os óculos, vamos lá. Vamos lá, rapaziada, ele está aqui a passar ao pé de mim, olha. Ora, vamos lá dar aqui então uma voltinha. Filmar aqui o bagulho. Eu não sei se já vos disse, estou com o Mavic Pro. Tá bom, pessoal. Ok, bom, inscrevam-se aí no meu canal, aqui o stickzinho já está melhor para manobrar, ó. Já o estive a ajustar, tá bom, rapaziada, aqui vai desaguar ali ao lago, este bagulho, tá bom, bom, vamos lá continuar para a frente e depois vamos voltar para trás. Bom, é isso, pessoal, inscrevam-se aí, canalzinho do Porto Forever, amigo Hugo Aerodrone 4K, tá bom? Estamos aí muito rentar água, vamos lá subir. Está, porra, está vento, aqui no bagulho, cacete. Bom, e é isso, meus brothers. De coração, espero, tenho posto aí uns videozinhos de música para variar. Bom, já ajustei aqui o stick, ó. Olhem só, agora sim, agora já basta dar aquele toquezinho. Olhem aqui que bonito. Primeiro tinha que carregar no raio do stick para fazer quase meio, vamos até ali ao fundo, fazer quase meio botão para... Agora tenho que me habituar com ele assim. Tinha que fazer quase meio botão para coisa, tá bom, pessoal? Vou perder sinal porque estou a 500 metros de distância e estou tapado aqui para os pinheiros, não é? E ele aqui para este lado parece que vai perder sinal. Pois vai. Bom, vamos continuar. Pode ser que consiga-me sinal. Será? Estou a ficar sem imagem, mano.
E ficamos sem imagem, já viram como é que é, né, pessoal? Vamos ver aqui os barquinhos, aqui para este lado. Não. E agora vamos voltar e vamos vir ali à parte de fundo. Olhem só para a cor desta água, pessoal. Estou mesmo a perder sinal, mano. Ah, tenho que subir, pessoal. Fiquei sem sinal. Olhem para a cor desta água, meu brother. Bom, vamos lá. Pois, eu agora estou tapado. É para ali. Vamos puxar para a frente. Pode ser que sim, já tenhamos sinal para este lado. Ei, pessoal, porra, cacete, mano. Vamos lá subir. Eu estou completamente tapado agora. Pronto, já fui buscar sinal. Boa. Bom, trouxe comigo hoje o Mavic Pro, o normal. Vamos parar aqui, vamos ver isto aqui, olha. E como é que é dizer? E trouxe o Mavic, o Air, o pequenino, querido. Tá, rapaziada. Bom, aqui estão mais umas imagens bonitas para vocês. Tá? Vamos lá despachar, porque senão daqui a nada não tenho bateria e ainda quero ir ali ao fundo. Tá, rapaziada? Escurecer aqui um bocadinho. Olhem como dá para ver o fundo aqui, olha. Olha só que bonito. Hein, pessoal? Oxê. Oxê. Agora o stick está muito mais sensível, tá? Bom, vamos lá baixar e vamos vir por aqui. Agora estou a testar os sticks. É, isto agora é até me habituar, pessoal. Tá bom? Que parece que está a aterrar na água, mano. Vamos lá baixar para uns 5 metros. Sim, 5 metrinhos e vamos até ali ao fundo, tá? Bom, ele vai passar aqui por mim, que eu estou aqui do lado direito, ó, do lado esquerdo. Olhem eu ali do lado esquerdo. Debaixo ali do pinheiro. Olha. Estou ali, pessoal. Ali ao fundo, ó. Estão-me a ver? Ali embaixo, ó, centrinho da tela. Naquela sombrinha. Bom, vamos lá. Vamos lá. Obrigado aí pelas vossas subscrições. Olha lá passar aqui por mim. Tá bom, rapaziada? Eu agradeço do fundo do coração. Ok? Sorte eu que parece-me a mim que para aqui não está vento. E agora vamos para a direita ou vamos para lá à esquerda? Hein, pessoal? Isto de estar sempre a compor o raio dos óculos é foda, hein, tia? Ali um barquinho. Vamos aqui para a direita. Olá, barquinho, tudo bom? Oi? Tudo está bem. Bom, rapaziada, vamos aqui pelo rio afora. O problema é que depois eu ali já vou outra vez ficar tapado. Não é mesmo? Mas vamos lá. Já estamos outra vez a 500 metros de distância. Olha que bonito. Esta casa ali do lado esquerdo, mano. A cor desta água, pessoal. Olhem a cor desta água. Dá. Eu se virar para baixo, olha, vê-se tudo ali para o fundo, olha. Olha que bonito. Hã? Olha só. Bom, vamos lá olhar para a frente. Não vai às vezes aparecer para algum pato zangado. Bom, já fiquei tapadinho, claro. Estava cá a perder sinal. Bom, vamos é levantar então.
Tenho pena de não continuar assim. Olhem aqui para o lado direito, pessoal. Olha só que linda foto que dava aqui. Vamos puxar para trás. Olha que linda foto que aqui dava. Olha, pessoal. 52 de bateria. Hã? Senhora, parece para mim que vai passar aqui o barquinho que passou ali, pelo drone. Tá bom? Então, vamos por aqui, lá vamos nós, vamos filmar isto aqui. E eu vou ter que subir por causa do raio do sinal, mano. Ó, sem imagem já. Opa! Aí, agora sim, agora já tenho sinal lá. Vamos, olha só lá para o fundo, pessoal. Que bonito, mano. Vamos ver aqui, ó. Bonito, hein, tia? Agora digam lá. 47% de bateria. Vamos ali ao castelo, lá em cima. Que eu sempre chego aqui a este castelo para filmar e nunca consigo, pessoal. 3 horas da tarde, já estou a ver ali no relógio. 46% da bateria, já fiquei sem sinal. Aqui à beira do castelo eu vou desconectar, pessoal. Querem apostar comigo? Já vi aí pessoal aí a queixar-se que vem, quando vêm aqui voar, olha, olha. Quando aqui vêm voar, ao pé deste castelo, que lhe desconecta sempre o drone, tá bom? Agora, o que é que nós vamos fazer? Vou fazer aqui um take. 44% de bateria, ainda dá tempo. Vamos lá, concentrar-nos e fazer então um takezinho aqui. Opa, vamos lá começar o take. Dá a começar, que eu agora acertei aqui o stickzinho, mano. Olha só, vamos é subir mais assim. Esperem aí que eu estou aqui. Agora é que é preciso controle assim para isto. E vamos subir, vamos ficar mais para a frente. É pessoal, assim, aí, aí. Ok, vamos lá continuar o take, olhem só. Estou a fazer o take manual, pessoal, hein? Eu estou a fazê-lo manualmente, sou eu. Estou com os óculos na cara, né? Olhem que bonito, pessoal. Olha só. Ele agora vai ativar o Go Home, tá bom? Ok, e vamos deixá-lo voltar e terminar aqui o videozinho, tá bom, rapaziada? Bom, não, nem vale a pena, nem vale a pena. Eu vou trazê-lo eu, tá pessoal? Bom. Aqui está um videozinho para vocês, tá rapaziada? Espero que a imagem não fique muito, muito saturada, olhem só que bonito. Escurecer aqui assim um bocadinho. Vamos, olha, está a 1500 tal metros de distância. Cacete, man. Vou pensar que ele estava mais pertinho, não é? Vamos já virar para aqui, que é para o trazer, porque senão... É uma pessoa no ponto de onde eu estou, pessoal, tenho que voar bem alto porque olhem ali. Estão a ver este mato todo, este pinhal todo ali à frente? Hã? Pessoal, se tivesse mais bateria, eu seguia aqui pelo rio e dava a voltinha. Mas onde é que eu estou? Mil e tal metros? Eu pensei que estava ali, pessoal. Oh, oh, oh. 32% de bateria, vamos embora. Oh, meus brothers, eu pensei que estava aqui por baixo. Olhem, ali neste... Ali do lado esquerdo.
Opa, era ali que eu pensei que estava, mas quando olhei para a distância até me assustei. 1000 e tal metros, 800 tal. Ah, estou para aqui. Estou aqui nesta pontinha. Já está ali a igreja. Bom, vamos chegar por aqui. Cacete, porra lá para o raio da tosse, mano. Bom, eu estou aqui por trás. 28% de bateria. Vamos lá chegar por aqui, por meio destas arvorezinhas. Bom, rapaziada, um grande abraço para todos vocês. Vamos dar a volta. Vamos dar a voltinha por aqui. Vamos aqui por trás. 400 e tal metros. Ah, eu afinal estou aqui para o fundo, mano. É o cacete, meu brother. 26% de bateria. O que é que está aqui em baixo? Ah, afinal eu estou aqui para baixo, meu brother. Porra, estava a ver que me ia perder. É, o problema é a bateria. Estava, afinal estou aqui ao fundo. Cacete, eu não estava a ver onde é que eu estava, mano. Bom, pessoal, um grande abraço. Fiquem aqui com mais este videozinho. Agora aqui a menina está-me sempre a chatear a cabeça por causa da bateria. Tá bom? E eu estou aqui. Olhem aqui à lá direita, pessoal. 23% de bateria. Está muito bom. Eu estou aqui, ó. Tá, rapaziada? É aqui que eu estou. Olhem eu aqui. Hã? Ora, digam lá. 5 metros, tata, não vais pousar na água, bichinho. Eu estou aqui, rapaziada. Aqui. Aqui. Olhem eu aqui. E a pantera lá atrás estacionada. Vamos lá chegar o dronezinho mais. Ah, mais para aqui, assim. Tal, anda para aqui. Aí. 3 metros e pouco que ele está da água, ainda podemos deixar. Vamos, pessoal! Aqui estou eu, ó. Se é que me conseguem ver, tá bom? Um tchau, fiquem com este videozinho e até ao próximo vídeo, tá, rapaziada? Inscrevam-se aí no meu canal, já tirei os óculos, tá? Ó. Agora já consigo ver a drone. Bom, pessoal, chico coração, muito amigo. Agora vou fazer um voo aqui neste. Hein? Não, vou fazer um voo, vai ser de longa distância, tá bom? Não está vento, pelo menos aqui. Tá, rapaziada? Vou tentar ir lá em cima, aquele pico, ver estes montes por aqui à volta, tá bom? Bom, até ao próximo, fiquem todos bem, rapaziada, um chique coração. E já sabem, pessoal, inscrevam-se aí no canal e ajudem aí os outros parceiros, tá? Ok? Até ao próximo, fiquem todos bem. Tchau, tchau.